médico ginecologista fazer uma observação sobre o mesmo tema anterior. A ocitocina, ela é um medicamento que é utilizado de rotina em alguns, no pós-parto imediato. Não, não, eu Primeiro. falei no parto. E no parto também, é para inclusive dar uma condução adequada ao parto. E muito, inclusive, ela não pode ser usada como se para acelerar o trabalho de parto, que aí pode levar a todas essas intercorrências graves aí. Eu quero dizer que Sem como dúvida. obstetra e como Claro. alguém que é especialista na área. E que isso já está na prática. Inclusive, foi matéria até do último concurso aí, do último concurso da EBSERV, tinha uma questão, e eu fiz Bom. esse concurso, e aonde colocava que a resposta correta era o uso de ocitocina para acelerar o... Incorporo a preocupação de Vossa Então, Excelência, vamos... a ressalva que nós colocamos aqui, e eu não vou. E a outra preocupação minha é que hoje, tá? Eu sei que nós estamos perdendo tempo, mas o tema é muito Não, não, importante. não, tá Mas certo. eu entendo que hoje há, inclusive, aqui tem pediatras também, e há obstetras, Você rompeu a e bolsa, é isso? hoje nós temos uma preocupação do que está acontecendo nos Estados Unidos. Estados Unidos, e pode acontecer aqui, todo mundo está fugindo de fazer essas duas especialidades. E no Brasil já está acontecendo hoje, e nós vamos ter escassez de obstetras, na medida em Claro. que há uma judicialização, inclusive, quanto a todas as condutas obstetras, e há, inclusive, gente hoje acelerando esse processo, e daqui a pouco nós não vamos ter, já estamos tendo dificuldade, nós não vamos ter obstetra para atender Com certeza, deputado Geraldo. as parturientes no Brasil. Bom, eu encerro.